sua segurança. Por favor, use o cinto de segurança. Aí galera, Beach Park, pegamos um Uber aqui, eu tinha pedido o Comfort, R$33, aí a Uber deu um desconto lá, paguei 18, e era pra ser um Nivus Black de uma mulher, aí pegamos esse Onix aqui, né, esperando aqui a prima dela chegar, aí ó, Beach Park Fortaleza, eu ia trazer o drone, mas eu tô sem um carro aqui, sem as bolsas. E água, né? Molhar e tal. Daqui eu vou lá na Ford receber. Arranja. É isso. Mostrar pra vocês aqui as imagens. Trouxe nem a GoPro também não. Pra tá esquentando. Pra tá com bagagem. Já gravei tudo no iPhone ontem, né? A volta no Dolphin Mini. Eita, tô com o menino aqui pesado. 12 quilos já. Aí a edição fica melhor, né? Prefeitura, farmácia, igreja. Olha aí que legal. Aí eu trouxe só o iPhone pra edição ficar melhor. É isso, dá um stop aqui. Olha aí, meu. O menino tá pesado. Muita água. Gente, se eu disser que eu deixei a cortesia da Ford lá em casa, lá em Quixadá, esperando aqui a prima dela, tá estacionando ali o carro. Ainda bem que eu gravo tudo, viu? Tem vezes que é bom, né? É até uma prova ou uma dúvida. Enfim, vamos ver se dá certo pela a numeração, né? A cortesia tem uns números lá, a data. Eles devem buscar no sistema. Se não tá certo, se tiver vaga, tem que comprar outra, né? Eu ganhei uma cortesia, a outra foi 170. Não é muito caro, não. Muito lindo aqui, viu? Aquiraz, Fortaleza. Diga tchau, Nu. Bora lá. A entrada até lá, tá ali o Insano, ó. Até lá tem um quilômetro por aqui, né? Por trás, tem uma passarela. Aí num negócio elétrico aí. Show, viu? Muito bonito aqui. Isso aqui de noite deve ser uma maravilha. Olha aí o Insano. Tem um brinquedo do Alok aí, né? Uma vez eu vim com o Bibis, sentamos aqui. Show, viu? Muitos colírios. Aqui na entrada, galera, tem mais meio quilômetro por ali. Meio quilômetro não, né? 300 metros. Né? Tem a porteira lá, a catraca, né? Vocês vão ver tudo aí. Galera, paraíso, viu? Comer um peixão aqui. É, aquele dia a fila tava aqui.
Primeira vez que eu vim. A fila tava aqui, 4 filas aqui, ó. Tinha uma catraquinha aqui, né? Tá leve hoje. Hoje é sexta, né? Tirar foto com ele ali na cadeirinha ali, ó. Ah, tá com a catraca ali, ó. Isso aqui era lotada a primeira vez que eu vim aqui. A fila faz o zigue-zague aí dentro todinha. Aqui outra catraca ali. Aí um cara lá dentro na jangada. Você tem que carregar o cartão. Você já paga o Pix aqui, 100, 300, né? Aí você, lá dentro você passa, né? Já fica crédito, entendeu? Aqui é pra carregar. Aí ali você mostra o ingresso. Vê se dá certo pela numeração que eu esqueci. Vamos lá, ver se a gente consegue entrar agora. Faz uma palestra, mas dá pra cadastrar aqui o crédito, né? Tinha que ter a data de aniversário. A senha lá é a data de aniversário, lá dentro também, né? Aí que legal. É, galera, não entra. Vê se a entrega tem um Pix aí pra pagar outro. E esse ingresso a gente voltar ou dar a alguém, né? Ou vender. Ela disse que ela renteu o papelzinho. Ela fica com o papelzinho na gaveta ali, né? Tem que ter papel físico. Hoje tudo computadorizado. Tem um código lá todo no papel. Vou colocar na edição aí pra vocês. É o Noah aí, né? Só no fusquinha dele, brincando. É incrível, viu, galera? No anúncio, né? Comprando antecipado, 170, 140, promoção. Aí aqui a vista, sabe que o cara não vai voltar pra casa? 243. Vamos ter que pagar aqui agora. Agora pode passar? Agora vai poder, né, patrão? Ah, revela o papel no lixo agora? Deixa esse celular, né? Isso aqui o seu guarda. Obrigado. Ah, não dá pra ter papel, não? Tem que reter, não? Não, esse daí não. Ah. Pode comprar o que pode reter. Aí, galera. Beach Park. Fortaleza. Eu gosto dessa boiazinha aqui, ó. Isso aqui é circula todo o Beach Park, essa ilhazinha aqui, ó. Você deita na boia, né, e sai. Tem o salva-vidas aí de a cada 50 metros, ó. Bem seguro, né? Não trouxe o drone. Aí, ó. Você vai lá embaixo nessa boia, né? Você vai por ali, ó. Thank you.
Aí, que massa. Pois é, galera, já estamos brincando aqui há uns 20 minutos. Tomou aqui no raso, né? Já a gente vai por ali, comer alguma coisa, filmar aqui pra vocês. Enfim, assista todo o vídeo aí. Maravilha. Mas nem teve que relaxar, galera. Uma hora já. 5h30, 5 deve fechar, e gravando aqui pra vocês. Vamos lá. Ó, o carrinho se viu, ó. Guarda-chinela, as coisas. E aí, galera? Já tô aqui. Tá voltando na ilha. Tem até som aqui dentro. Eita, que maravilha! Você é doido. Ali que faz a correnteza, galera, ó. Ai, é difícil. Tem um negocinho de lado. Muito forte, viu? Derruba até a pessoa. Tem um negocinho amarelo ali. Muito limpa a água, né, galera? Aí, quem vem lá do Insano, prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. É doido, tem uns 30 metros de altura aí. Aí, restaurante, ó. Ó, Nu! Aí, que massa! É muito bom!
tô vendo nada. Olha aí. Olha os armários, quiser usar R$90. Olha o balde. Ainda bem que antes de vir comemos um macarrão com carne moída. Uma água mineral, R$9. Você é louco, é minha. R$9 na mineral de 1,50, que é 2,5 normal, né? Em todo canto. Imagina a comida. Coca, comida, o cara foi inventar 300 conto. Olha só a ilhazinha, ainda tem outro. Outro. Tem três escorregadores ali, ou é um, não sei como é não. Você vem lá, vem aqui. Tem outra ala lá do outro lado. Ave Maria, uma pipoca, uma batata frita. Pipoca? Batata frita. 30. Aí, pirata. É o cosplay, né? Que é isso aí? Um burger? Galera, a entrada lá, ó. Tem outra ala pra ali, ó. Quiser ver pelo drone, eu filmei na vez passada que eu vim. Outro escorregador ali, ó. Queria um pardal de castanha, pipoca. Ave Maria o preço, hein? Olha uma simulação aí de uma onda. Ó, ali tem um balde. Ó, talvez a gente tava bem ali, ó, na areia. Noite uns 2 meses de vida. Olha, tem a piscina ali que simula onda. A praia ali, ó. Muito bom, viu? Muito pouco tempo. O carro ficou pronto. Já são 1h44. Aí, ó, a piscina, galera, ó. Deve ter um motor que faz essas ondas. Olha aí. Lá tem um castelo, balde, aquele negócio de boia vai pro ali todinho. Aquele riozinho de boia, né? Tem uma ponte ali, chácaras, outro escorregador no final lá, ó. Outro aqui. Só pra você ver onde é que tá o insano, ó. Você vê como é grande aqui. Quem mora naqueles prédios ali, hein? Será que é valorizado ali, hein? Em frente ao Beach Park, em frente à praia. Muitos colírios. Água bem azulzinha, rapaz. Churros e pipoca, Ave Maria. A água de 9 conto, não quero nem perguntar como é que tá o resto.
aquele balde era uma pancada danada de água. Acho que tá funcionando. Tá descendo água lá, ó. Tá funcionando. Eu vou ali pra baixo. Mas tão parado, nem balança. Ih, aí é um labirinto enorme aí dentro. Agora. Pode filmar pra nós? Obrigado. Tu é doido? Ai, ai. Muita coisa. Volta lá. Aí, galera. Uma apresentação aqui, ó. Parem! Montanha de terra. O que houve? Todo mundo assistindo. Saibam que é muito importante o trabalho em equipe. Devemos ficar atentos. Vocês não notaram? Está ficando cada vez mais difícil navegar. O clima está muito confuso. Está chovendo onde não chovia. E onde chovia, não chove mais. Quando jogamos nossa rede de pesca, só vem lixo e sujeira. Quando atracamos na ilha, só vem pneu velho, saco plástico, copo, garrafa pet, chiclete, vidro quebrado. Olha, capitão. Rapaz, eles inventam tudo para ganhar nosso dinheiro, viu? Rapaz, ó. Venha. Tome. O negócio aqui tá bom, viu? Sopra dente de ouro. Navio as páscoas vindo do mar. É preciso ter coragem. É preciso navegar.
Quero saber onde é esse som. Onde é essas caixas? Pode ser lá dentro dos buracos lá, ó. Obrigado pela presença de todos. E para fazer a sua foto com os piratas, se dirija ao lado direito do farol. Mais uma vez, agradecemos. E divirtam-se no Beach Bar. Eu vou pegar um autógrafo aqui. Deixa eu falar alguma coisa especial. Vem já, vou pegar um autógrafo aqui. Todo mundo aqui, criançada! Vem, sai daqui! O pirata aqui, ó! Por aqui, criançada! É isso, vamos lá, galera. Entrar aqui de novo, é o que eu gosto. Já são 4 horas. O menino vai dormir ali. Vai não? Vou lá.
Já já a gente finaliza o vídeo. Curtir aqui mais um pouquinho. Ver se eu entro naquela piscina. Cara, as coisas aqui, viu, galera? 18 uma coca-lata, 9 uma... negócio aqui desse aqui com 3 mil pessoas. Eu calculei 500 pessoas na água a 5 conto, né? E 9 reais o lucro é 7, né? Dá 2.500. Tu é doido. É, por isso que são ricos. Agora é show. Tranquilidade, segurança. Vou cochilar um pouquinho aqui agora. Bom, galera, o menino tá dormindo aqui do lado. Tô com 20% de bateria. Vou dar o tchau aqui a vocês. Só caso descarregue, né? Mas ainda tem 2 horas de banho. Queria filmar mergulhado naquela piscina daquelas ondas, né? Assista até o final. Mas qualquer coisa, espero que tenha gostado do vídeo. Ótimas imagens, como sempre, pra vocês. A 4K 60 no iPhone 15 Pro Max. Se nem se vai dar a bateria pra... daqui eu vou receber a range, né? Se nem se vai dar pra filmar recebendo, né? É isso, valeu. É isso, galera. 4:30 da tarde. É isso. E aí, Noah? Tem uma banda ali fora. Show, viu? 6% de bateria, galera. É isso, galera. Show de bola. Valeu. Vou pegar o Uber agora, vou pra Ford.